Rádio Vibe Mundial apresenta Programa Ed Costa. Grandes momentos musicais. As músicas que marcaram época. Programa Ed Costa. Apresentação Eduardo Costa. Trazendo até você os melhores momentos musicais da sua vida. Vocês aí, boa noite, queridos ouvintes, amigos e telespectadores da Vibe Mundial. É carnaval, que prazer mais uma vez com vocês aqui neste maravilhoso domingo de carnaval. Vamos lá! Acesse nosso canal no YouTube. Ed Costa Orquestra. Assista nossos programas e vídeos. Grandes momentos musicais com Ed Costa. Que prazer, amigos queridos, que prazer, é carnaval. E agora eu vou levar uma música para vocês que eu tenho certeza que vocês irão gostar. É o seguinte, eu vou começá-la tocando ao órgão Hammond e vou chamar o inesquecível Ed Lincoln. Ed Lincoln foi um grande organista lá do Rio de Janeiro e ele era campeão. O Miltinho foi o crooner dele, o Orlandivo, Silvio César. E o Ed Lincoln mandava ver pra valer naquele órgão Hammond. E por acaso esse órgão Hammond acabei comprando dele e faz parte lá do meu acervo. Ei, que prazer! Então, eu, Ed Costa, vou começar eu tocando. E depois já vai entrar o Ed Lincoln com o conjunto. E a música chama... Vou rir de você, quá, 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 quá. Como é que é mesmo? Acesse nosso canal no YouTube, Ed Costa Orquestra. Assista nossos programas e vídeos. A minha homenagem a um grande mestre que eu tive, meu querido amigo Ed Lincoln. Este órgão foi dele também. Vou rir de você. Quá, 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 quá. Let's go! Como é que é mesmo, Ed Lincoln? Vou rir de você. Quá, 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 quá. Balança a cabeça, só fala em balanço, balança no andar.
vou rir de você. Menina de artista diz que é sambista e não sabe sambar. Comprou uma baiana de cintim, calçou uma sandália pra sambar. Samba escantou até o fim, mas você não saiu do lugar. Quá, quá, quá. E agora é o amigo Ed Costa de novo. Que prazer. Ed Costa Show. As músicas que mais marcam seus grandes momentos. Que prazer que eu tenho de poder fazer essas brincadeiras musicais aqui no programa. O prazer é muito grande. E agora eu vou chamar a Banda Mel. E a música chama-se Bateu Saudade. Vamos ver como é que é? Musicais com Ed Costa. Acesse nosso canal no YouTube, Ed Costa Orquestra. Assista nossos programas e vídeos. Ed Costa Show. As músicas que mais marcam seus grandes momentos. Você pode ter a música Ed Costa em seu evento, orquestra show, grupos musicais, bailarinos, violinos, cantores, músicos itinerantes e muito mais. Para mais informações, acesse o site www.edcosta.com.br, e-mail edcosta@edcosta.com.br, telefone WhatsApp 55 Brasil, 11 São Paulo, 96907-4656. Me afoga, deixa as águas rolar. Como é que é mesmo, pessoal? As águas vão rolar. As águas rolar.
quanta alegria, mais de 1000 palhaços no salão. Arlequim está chorando pelo amor de Colombina no meio da multidão. Ei, Zequete, vamos lá, Zequete. Tanto riso, ó, quanta alegria, mais de 1000 palhaços no salão. Arlequim está chorando pelo amor da Colombina no meio da multidão. Tanto riso, ó, quanta alegria, mais de 1000 palhaços no salão. Arlequim está chorando pelo amor da Colombina no meio da multidão. Foi bom te ver outra vez, está fazendo 1 ano. Foi no carnaval que passou. Eu sou aquele perro que te abraçou, que te beijou, meu amor. Na mesma máscara negra que esconde teu rosto, eu quero matar a saudade. Vou beijar-te agora, não me leve a mal, hoje é carnaval. Vou beijar-te agora, não me leve a mal, hoje é carnaval. Foi bom te ver outra vez, tá fazendo 1 ano. Foi no carnaval que passou. Eu sou aquele viejo que te abraçou, que te beijou, meu amor. Na mesma máscara negra que esconde teu rosto, eu quero matar a saudade. Vou beijar-te agora, não me leve a mal, hoje é carnaval. Acesse nosso canal no YouTube, Ed Costa Orquestra. Assista nossos programas e vídeos. Tanto riso, ó, quanta alegria, mais de 1000 palhaços no salão. Arlequim está chorando pelo amor da Colombina no meio da multidão. Tanto riso, quanta alegria, mais de 1000 palhaços no salão. Arlequim está chorando pelo amor da Colombina no meio da multidão. Eu quero agradecer todos nossos ouvintes pela audiência do nosso programa. Eita, coisa linda! Nosso canal no YouTube, Ed Costa Orquestra. Repetindo, Ed Costa Orquestra. Inscrevam-se clicando no sininho e dê um joinha para receberem todos os nossos programas e vídeos. E agora, esta música é muito boa, é o Galo da Madrugada, e na sequência é a nossa orquestra. A orquestra é de Costa, tocando Ariel do Frevo. Ei, coisa linda! Vamos lá, Galo da Madrugada e Ariel do Frevo com a grande orquestra é de Costa. Ei, pessoal, vem moçada, carnaval começa com o Galo da Madrugada. Ei, pessoal, grandes momentos musicais com Ed Costa. Os raios de cristal e o galo da madrugada. Acesse nosso canal no YouTube, Ed Costa Orquestra. Assista nossos programas e vídeos. Ei, grande orquestra Ed Costa, Ariel do Frevo, vamos lá! Eita, nós! Música.
Acesse nosso canal no YouTube, Ed Costa Orquestra. Assista nossos programas e vídeos. Você pode ouvir e assistir os programas Ed Costa de rádio e televisão em nosso site edcosta.com.br/tv. Nosso site agora também é Ed Costa Orquestra. Ed Costa Orquestra, lá vocês poderão ouvir e assistir todos os nossos programas. Agora, para encerrar, eu vou primeiro fazer um comentáriozinho. Visitem nosso site www.edcosta.com.br e nosso canal no YouTube é Ed Costa Orquestra. Inscrevam-se clicando no sininho e dando um joinha. E para encerrar, com a nossa grande orquestra, aquele lindo frevo, Vassourinhas! Acesse nosso canal no YouTube, Ed Costa Orquestra. Assista nossos programas e vídeos. Tá tão bom esse carnaval que eu vou tocar mais umas marchinhas aí para vocês antes de encerrar o programa. Vamos lá?